Amigos da TV Recôncavo, eu me encontro no município de Jaguaripe nesse momento, 118 anos de emancipação política do município de Jaguaripe, o deputado Antônio Brito do PSD prestigiando aqui o aniversário desse município. Eu gostaria que o deputado falasse um pouco a respeito desse município, uma cidade histórica e que o prefeito Unaldo, já no seu quarto mês de mandato. Qual a expectativa, o que o deputado espera do prefeito Unaldo? Olha, eu fico muito feliz, primeiro, 118 anos da cidade que tem uma administração firme, oriunda de uma sequência com o nosso prefeito Arandas, agora o nosso prefeito Unaldo, onde nós colocamos 5 milhões e 900 de emendas, muitas emendas não chegaram, evidente que ainda estão sendo processadas no orçamento federal, mas é fundamental que eles tenham conseguido trazer recursos. Recentemente foi inaugurado a Unidade de Saúde do Palma, uma referência de emendas federais, de emenda federal de minha autoria. Agora, portanto, também será dada ordem de serviço à Ilha da Ajuda, a São Bernardo, portanto, também com emendas e recursos federais, mas porque a gestão aqui é eficiente, o recurso é bem aplicado e, portanto, a gente fica com gosto de colocando recursos federais, portanto, aqui a nossa Jaguaripe. O deputado citou o nome do Heracto Arandas, que é o grande líder aqui do município, ex-prefeito, ele não quis sair à reeleição. Me fale um pouco dessa amizade com o ex-prefeito Heráclito. Eu acho que o grupo político precisa de líder. E o líder desse grupo político é Heráclito e hoje o nosso Unaldinho. Então fazem parte do mesmo grupo político. O Unaldo é, portanto, o nosso prefeito e Heráclito é. O Arandas é quem faz essa liderança, essa sabedoria, essa tranquilidade. E aí, juntamente com Célia, que é vereadora, e o Unaldo com Larissa, fazem, portanto, esse grupo político com todos os vereadores e os secretários que, portanto, estão conosco. O Brasil, nesse momento, passa por um momento difícil, um momento econômico muito difícil, mais de 14 milhões de desempregados. Como o deputado se posiciona a respeito da reforma da Previdência? Olha, eu votei contra a reforma trabalhista. Na verdade, eu entendo que é necessário reformas. O Brasil, houve a PEC 241, PEC dos gastos. Essa PEC 241 eu votei favorável, ressalvando a saúde e a educação. Eu acho que você tem que ter um controle de gastos, evidente que o período de 20 anos era longo, mas a gente entendeu isso em dezembro, nós votamos no primeiro passo do ajuste fiscal. Então, nesse momento, eu entendi que ali poderia você controlar gastos sem controlar gasto da saúde. A saúde tem que estar fora. Então, votei numa emenda que retirava do texto da 241 a saúde. A parte desse ajuste fiscal vem a reforma trabalhista. A reforma trabalhista, ela tinha vários pontos positivos e outros negativos. Mas eu entendi que este momento, o trabalhador brasileiro, com o número de desemprego que você muito bem citou, ele é necessário que a gente tenha mais tempo de maturação. Porque você apenas transferir para o trabalhador uma reforma necessária, mas num momento difícil de recessão, não seria no momento. Por isso que eu votei contra a reforma trabalhista. E votarei contra a reforma da Previdência. Essa é uma posição, por entender também que a reforma da Previdência, ela daria sequência ao ajuste fiscal, mas nesse momento não. Não a reforma da Previdência. Vamos falar um pouquinho do governo da Bahia, o governo Rui Costa, da qual o PSD de Otto Alencar, do seu partido, é um partido coligado do governador. Qual a avaliação que o deputado faz do governo Rui Costa e da sua provável reeleição como candidato? Olha, eu acho que o governador Rui Costa está indo muito bem. Muito bem, continuando como está, ele trabalhador, ele é um sujeito tenaz, ele vai a todos os lugares, ele está afável com as pessoas e ele, portanto, eu acho que o governador que mantém o estado da Bahia com bons indicadores. Veja no momento, alguns estados brasileiros, nós estávamos discutindo a dívida dos estados, o projeto de lei para poder fazer um ajuste dos estados que, portanto, estão endividados, especialmente o estado do Rio de Janeiro, que é o estado foco hoje que está com o maior problema. E a Bahia está pagando em dia o servidor, a Bahia está com obras, a Bahia vai inaugurar o Hospital da Costa do Dendê em Ilhéus, a Bahia vai inaugurar o Hospital da Chapada em Ceabra, a Bahia está dando ordem de serviço em várias unidades de recursos, recuperando estradas. Então, eu acho que, de fato, na atuada que está o governador Rui Costa, não terá a menor dificuldade em continuar o trabalho que está, juntamente conosco. Acho que esse é o entendimento também do nosso líder, o senador Otto Roberto de Mendonça de Alencar, que é o Otto Alencar, uma pessoa que tem dirigido o maior partido hoje da Bahia, que é o PSD, partido com
83 prefeitos, inclusive o nosso prefeito Santo Antônio de Jesus, o meu amigo Rogério Andrade. Então eu acho que a gente vai conduzindo bem. Espero que o governador continue bem, para que a Bahia bem, a gente fica feliz. A gente vê, nesse momento de dificuldade que o Brasil atravessa, a gente vê que a justiça não se entende, o Janot com o Gilmar, a Polícia Federal. Qual a avaliação disso tudo que está acontecendo em nosso país? Me fale também dessa audiência com o Moro e o ex-presidente Lula, Luiz Inácio da Silva. Eu acho que a gente precisa de paz. Então eu acho que o entendimento dos poderes é uma meta que eu acho que a gente tem que ter. A Constituição diz, poderes são independentes, mas harmônicos. E eu torço para que isso ocorra, para que a gente possa continuar a trabalhar. Vamos em frente. Ok. A mensagem para as mamães de todo o Brasil, em especial aqui de Jaguaripe. Feliz Dia das Mães, com muita saúde e paz. É o que a gente deseja. Fica com Deus e saúde para todos. Portal InfoSage. Novo como a cada notícia. Acesse www.infosage.com.br.